E aí, galera, hoje nós vamos começar um novo vídeo. Esse é o primeira vez que eu vou jogar esse jogo. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown. But they never did, ever did, ebbing and flowing, and never did, limited, till it broke up when it rained down. You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never did, ever lived, ever been flowing in here.
foi porque eu esqueci de pegar. Que demora, galera. Vou pausar aqui. Deu, galera. Voltamos com o vídeo. Já vou até botar fogo. Tem que entrar de novo, galera. Para aí. Vamos ver se essa arma é boa. Não, ela não é boa, galera. Ela é ótima, eu acho. Galera, isso é meio ótimo. Continuar com essa arma, né, galera? Pá, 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 pá. O cara nem nasceu direito, eu já matei o cara. Quando é que esse jogo vai acabar?
Galera, esse jogo nunca vai acabar. Esse boneco é bom, mas nem tanto. Ganhei! Ganhei esse bonequinho aqui de neve. Esse jogo é muito grande. Galera, esse jogo é muito legal.